Semana. Alessandro fez 1 a 0 pro Trem. Aí o gol. E o empate do Náutico foi com o Ayrton nessa bela cobrança de falta. 1 a 1. E já nos acréscimos, não é que o Trem fez 2 com Ari, 2 a 1. Cabeçada do Ari. Este foi o resultado final.